Boa tarde. Acho que a primeira palavra é agradecer a Graciela o convite e a Débora a gentil apresentação. Acho que ela acabou se estendendo bastante. Mas é sempre bom vir aqui ao UFRJ. Eu gosto muito do Rio de Janeiro, mesmo sendo baiano da Bahia, eu acho a cidade mais bonita do mundo, o Rio de Janeiro. Fiz meu doutorado aqui na PUC do Rio de Janeiro, quase que na mesma época que Santelli. Daí surgiu uma grande amizade desde essa época. Bem, hoje eu vou falar para vocês, não de química especificamente, eu já vim aqui várias vezes para falar de química, mas de um assunto também que me é muito caro. Eu gosto bastante. Como o Kaiser me disse que ia filmar, que seria filmado, eu disse que eu ia tentar me conter nas palavras, que é sobre a avaliação, especialmente a avaliação por pares. É algo que acompanha todos nós já de muito tempo e vai acompanhar vocês todos na vida profissional de vocês pelo resto da vida. Há uns 3 anos, 4 atrás, eu escrevi um editorial na Química Nova, que Débora é uma das editoras, chamava Qualis, Quo Vadis. Isso rendeu uma pendência com o presidente da CAPES, que vai até hoje. Quase que perturba uma amizade passada. Mas o que eu vou falar hoje sobre vocês sobre avaliação, não há dúvida, é a minha opinião, é como eu vejo o processo de avaliação. Certamente que outros professores, se estivessem aqui com vocês, colocaria de um outro formato, e que não implica que eu esteja mais certo ou menos incorreto. E, como não é um assunto ciência estrita, em vários momentos eu vou dar a minha opinião a vocês e depois nós podemos debater. Veja, quando começo a falar desse tema, eu gosto de falar de duas coisas, mostrar um paralelo entre ciência e religião. E o Stephen Jay Gould, foi uma pessoa muito, cientista muito famoso, ele cunhou esta frase que eu gosto muito, dizendo que ciência e religião são magistérios não interferentes, ou seja, são assuntos que cada um tem o seu campo e a sua forma de atuação e que um não deve, pelo menos, interferir no outro. Isso se justifica. A ciência, ela cuida do mundo empírico, ao passo que a religião, ela cuida do mundo moral. A ciência se interessa pelo tempo, ao passo que a religião se interessa pela eternidade. A ciência, ela se preocupa em como funciona o céu, e a religião em como chegar no céu. Então, na primeira, na ciência, você tem que ver para acreditar. Na segunda, quer dizer que não é a segunda, mas na religião, você tem que acreditar para ver. Então, daí serem magistérios não interferentes. Os dois podem funcionar e são extremamente importantes. As sociedades, elas são organizadas especialmente a partir da religião. Mas existem outros tipos de magistérios que são interferentes e que esses é preciso, eles caminham sempre em paralelo e é preciso sempre ter muita atenção com eles. Então você veja, como avaliação, talvez um dos primeiros exemplos desse sistema de avaliação, professor Hadler, meus respeitos, a primeira experiência no sentido de avaliação vem da criação da Royal Society, que é a academia, tudo bem? A Academia de Ciências. Olha ali. Bom, começando a chegar, acho que eu vou me sentar e aguardar um pouco, que vai chegar bem mais gente. Então, a primeira, pelo menos o registro que eu acho de avaliação ligada à ciência, vem quando o Invisible College se transforma na Royal Society, que é a Academia de Ciências da Inglaterra. Ela não é a primeira Academia de Ciências a ser criada, a Academia de Lindsay na Itália é mais antiga do que ela, mas ela surge num momento em que a química, por exemplo, ela deixa de ser alquimia e passa a ser química. Essa época, esse período, é quando Boyle escreve o livro dele, O Químico Cético, e praticamente se estabelece as bases da química como ciência. E a palavra força, ou seja, a frase força da Royal Society, é nada pela palavra apenas. Ou seja, passa a ser estabelecido um princípio que é preciso provar. Se você fez, você tem que provar que fez.
Enquanto no passado bastava o sujeito chegar na academia, de cima do pedestal dele, e dizer, olha, é isso, e passava a ser daquela forma. Então, eu acho que nesse momento se tem um princípio de avaliação ligado à ciência. E, ao contrário de ciência e religião, esses dois, sim, são magistérios interferentes, desculpe. A excelência, ela está intimamente ligada à avaliação. Então, sempre que há excelência, necessariamente há avaliação, e as duas se suportam entre si. Então, mas o princípio da avaliação, e eu vou tentar convencer a vocês em alguns momentos, ele precisa ser revisitado e reavaliado em cada época. Ou seja, ele precisa ser revisto em função do tempo. Nós estamos no século XXI, os primeiros 12 anos do século XXI. Nesse século XXI, várias mudanças ocorreram, desde 1660 até chegarmos agora ao século XXI. E as palavras bases desse século são sustentabilidade, interdisciplinaridade e inovação. Então isso vocês escutam a cada dia, a cada momento, vocês escutam interdisciplinaridade, sustentabilidade e a palavra inovação. E essa agenda, vocês que são estudantes do século XXI, eu sou estudante do século passado, vocês com essa agenda vão ver que essa nova agenda requer grandes mudanças. Vocês vão passar e vão ver o sistema se transformar bastante. Vai requerer mudanças no setor acadêmico, mudanças no setor empresarial, mudanças no setor governamental. E muito desse sistema que nós temos hoje, especialmente de formação de pessoal, ele vai passar por transformações que vão desde o ensino fundamental até o ensino superior. E eu vou tentar mostrar adiante porque eu acredito nessas mudanças. Então, e são necessários nesse momento, e muito disso já está em andamento, nós não percebemos, mas já está em andamento, são novas atitudes, novos currículos, novas concepções, novas formas de instituições educacionais, de instituições de pesquisa científica e tecnológica. Ou seja, nós podemos e precisamos avançar para um sistema em que a criatividade e a coerência intelectual predomine. E muitas vezes a universidade, ela se afasta muito da coerência intelectual e se afasta muito da criatividade. Então, esse é um sistema que é ciclotímico em relação a uma boa parte das universidades. Então, nesse momento, eu creio que é extremamente importante inovar o sistema de avaliação. O sistema de avaliação que nós vimos hoje em funcionamento é um sistema de avaliação que foi, de início, começou há muitos anos, e no caso nosso das agências de fomento, começou na década de 70 e início de 80 do século passado, na CAPES com a pós-graduação, no CNPq com os comitês assessores, e muito dessa base da avaliação que começou na década de 70 e 80 do século passado, ela permanece. Ela parece que está mudando, mas ela não muda, ela muda para continuar como está. Então, nesse momento é que eu acredito que é preciso inovar esse sistema. O outro motivo que esse sistema precisa ser inovado é que no século passado todo o foco estava nas disciplinas química, física, matemática e biologia, que são as disciplinas básicas. Todo o foco era no núcleo dessas disciplinas. No final do século XX, nós vimos que começou a ocorrer uma convergência muito grande entre química, física, biologia e matemática. As fronteiras entre essas disciplinas começaram a desaparecer já no fim do século XX e começaram a surgir domínios híbridos entre essas disciplinas, em que a maior parte do atrativo passa a estar na fronteira delas e não especificamente no núcleo delas. Já no início desse século, cunharam um termo de convergência tecnológica, em que nessa convergência tecnológica surgiam novos temas ou novas áreas, como a nanotecnologia, biotecnologia, tecnologia da informação e ciência cognitiva. Então, nesse início de século, nós vimos desaparecerem as fronteiras entre as ciências básicas e surgirem novos domínios híbridos e cada um com grandes desafios dentre esses domínios. Daí, esse século, ser sustentabilidade, inovação e interdisciplinaridade, as grandes palavras de ordem, e nada disso acontece sem educação. Educação é a base de todo esse sistema, e educação em todos os níveis, não só educação
superior, do ensino do jardim de infância ao pós-doc. Sem esquecer que a educação doméstica, a educação em casa é também extremamente importante. O fato do sujeito ser iliterado não o torna um bom cidadão. E esse conjunto é o que torna um bom cidadão. Então, nesse sistema, veja, desaparecem as disciplinas e surgem temas, surgem domínios. Então, hoje, a grande importância está no tema, não na disciplina. E a nossa área química, como ela é extremamente invasiva e interativa com as outras disciplinas, ela tem um papel central em todo esse conjunto de interações. E muitas vezes é difícil você localizar químicos hoje especificamente somente em departamentos de química. Você encontra químicos em vários setores da sociedade, trabalhando em vários desses temas. Então, levando isso, desculpem, para a avaliação. O que é que nós temos? Todo esse sistema nosso é montado na figura do professor. O professor é que é a chave desse sistema. E esse professor, além de professor, ele atua hoje, pelo menos, em dois centros. Como cientista, como gestor e como avaliador. A formação de professor como cientista é muito bem desenhada, especialmente depois da iniciação científica. Ele tem iniciação científica, mestrado, doutorado, ele tem toda uma formação para a ciência. E a base disso tudo é o QI. É muito quem define isso. Mas o professor, ele não tem um preparo para ser gestor ou para ser avaliador. Isso é feito em combate. Ele é colocado em combate. Rapidamente ele vira chefe de departamento, vira coordenador de colegiado, vira membro de comitê. E a maioria das vezes ele chega lá e nem sabe muito bem o que é, mas vamos tocar para frente e se segue o sistema. Então, em um caso ele é formado, no outro ele é formado fazendo. E alguns fazem muito e nunca se formam no sistema. Porque neste caso, não basta QI, é preciso ter inteligência emocional. Então você vê muitas vezes excelentes cientistas que não conseguem julgar, não conseguem avaliar bem, nem conseguem dirigir bem os sistemas, porque eles têm um elevado QI muitas vezes e não têm praticamente nenhuma inteligência emocional. Então esses sistemas são sistemas interferentes e nós precisamos ter sempre isso em mente. O que é que forma o professor cientista? Ele precisa ter uma boa formação acadêmica, precisa ter boas ideias. Cientista sem ideias, você espera que ele tenha sempre muito mais ideias do que aquela quantas ele pode executar. Seja um poço de ideias, atualização, precisa estar atualizado. Precisa ter liderança, porque hoje a pesquisa não é mais feita sozinha. Você tem grupos de pesquisa e grupos de pesquisa se organiza em torno de líderes. E recursos. Sem dinheiro, nada feito, especialmente em química. Fazer pesquisa em química sem dinheiro, nem em química teórica, ele não consegue os computadores nem atualizar os programas. Então, esse sistema é fundamental. Já quando ele está atuando como gestor ou avaliador, o sistema é outro. Como gestor e avaliador, ele precisa, além de toda a formação dele de cientista, ele precisa ter autoconsciência, ter autorregulação e motivação. Quer dizer, não basta ir porque é chique estar num comitê ou ir fazer algo. Ele precisa ter vontade de querer fazer aquilo. E um ponto ou um aspecto que eu acho que é extremamente relevante nisso tudo, que é quem domina esse sistema: bom senso. O avaliador precisa ter bom senso. O avaliador está atuando como juiz. Em alguns casos ele está declarado. Em outros casos ele está escondido. Ele é um assessor ad hoc, ninguém nem sabe quem é ele. E esse avaliador, antes de mais nada, ele precisa ter bom senso. Ele precisa estar atual e ter consciência do que ele está fazendo. Então, esse é o cenário que eu imagino no sistema do professor e do avaliador. Que tipos de avaliação nós nos vemos envolvidos? Nós nos vemos envolvidos numa avaliação individual, que é o indivíduo, é o professor que está sendo avaliado. E nos vemos envolvidos, dos dois lados, é claro, às vezes como avaliador e às vezes como avaliado, numa avaliação coletiva. Essa avaliação coletiva não conta só o indivíduo, porque você tem um grupo de pesquisa, você tem um departamento sendo avaliado,
um curso de pós-graduação, curso que vocês fazem a pós-graduação, ele, cada ano ele faz um relatório, há 2 semanas foi o prazo do relatório, e a cada 2 anos, ele é avaliado, agora deve passar para 4 anos, para os cursos 5, 6 e 7, as janelas de tempo precisam ir ampliando, mas eles são avaliados nesse ponto. Você pode avaliar uma rede e pode avaliar as instituições. A UFRJ, muitos anos atrás, fez um programa que chamava PRODERA, que era avaliação da universidade. Depois isso se perdeu no tempo, coisa do século passado. Mas foi uma tentativa de avaliar a universidade. Você imagine, avaliar uma universidade não é um sistema tão simples como avaliar um cientista. Há cerca de um pouco mais de 20 anos, estava uma grande discussão sobre a avaliação das universidades americanas. Como avaliar as universidades e como ranqueá-las. E o reitor da Harvard deu uma entrevista que isso foi uma lição para mim para o resto da vida. Ele dizia lá, a Harvard está pronta para ser avaliada. Nós temos 24 prêmios Nobel no nosso corpo docente e 7 ou 9 ex-presidentes dos Estados Unidos estudaram em Harvard. As outras universidades apresentem o que ela tem. Então veja, é um princípio de avaliação. É uma declaração de princípios, quer dizer, não passou pela cabeça deles que iriam contar papers ou contar quantos alunos ou o que é que foi feito. Então, isso, a avaliação, ele precisa sempre ter um ponto motivador. Na avaliação individual, quando você está sendo avaliado, eu imagino que você precisa mostrar, porque quem vai lhe avaliar, ele espera encontrar algumas características, ou seja, o que é que você espera? Antes de mais nada, um projeto de pesquisa. E esse projeto de pesquisa acoplado à competência do indivíduo. Então, se acredita que ele precisa ter experiência no tema do projeto. Se é já um pesquisador mais experiente, ele precisa ter uma linha de pesquisa consolidada. E esse, mas aí adiante eu vou voltar a falar sobre um pesquisador jovem, um pesquisador consolidado. Ele precisa ter publicações relevantes no tema, que mostre que ele é uma pessoa que tem experiência no tema, precisa apresentar a formação de recursos humanos em vários níveis. Precisa demonstrar liderança acadêmico-científica. E, mais para a consolidação da carreira acadêmica, se espera que ele mostre atuação na formulação de políticas para o setor. Ou seja, num ponto bem mais avançado, se espera que seja um indivíduo que saiba fazer chover e não ficar simplesmente esperando a chuva chegar. Então, mas isso depende de vários estágios da carreira e de vários níveis de atuação desse indivíduo. Por outro lado, num programa de pós-graduação, como vocês estão no mestrado ou no doutorado, e que, como eu disse, ele é avaliado com frequência, o que é que você espera de um programa de pós-graduação? Espera-se, em primeiro lugar, que ele tenha um corpo docente qualificado. Isso é a base. Mas ter um bom grupo de pesquisadores não configura um curso de pós-graduação. Ter um bom grupo de pesquisadores e cientistas significa que você tem um bom grupo de pesquisas. Para ter um curso de pós-graduação de boa qualidade, é preciso ter uma proposta de programa bem delineada. O que é que o programa objetiva e que tipo de pessoal ele pretende formar. É preciso ter uma participação ampla do corpo discente e docente. Se só o corpo docente participa das atividades e das publicações, é um bom grupo de pesquisa, mas não é um bom programa de pós-graduação. Precisa ter produção científica e tecnológica relevante, é claro, como em todo sistema, é uma forma de a pessoa demonstrar o que tem feito, e uma rede de cooperação bem delineada dentro do programa. Quer dizer, que não sejam indivíduos isolados que, ao terminar do ano, se juntam o que cada um fez numa pilha e apresenta como um programa. Quer dizer, na realidade, isso pode ser um sistema muito produtivo, mas não configura num programa de pós-graduação, porque isso precisa de um delineamento e de um sistema articulado. Então, agora, quantificar esse sistema, para alguns é fácil, para outros é extremamente difícil, porque tem muitas nuances. É muito fácil qualificar, mas é muito difícil transformar isso num número. E a tendência dos avaliadores, para se protegerem da avaliação e para facilitar a avaliação, tende a caminhar para a numerologia, a botar um número. É muito mais fácil botar um número do que qualificar um sistema complexo como esse.
O que é que você espera de uma rede de pesquisa? E mais à frente eu vou mostrar a vocês uma das grandes redes que tem hoje no país. No momento em que vários pesquisadores de diferentes instituições, diferentes estados e muitas vezes diferentes países até se configuram numa rede de pesquisa, que eles têm uma grande mobilização de pesquisa, essa rede precisa ter algumas características que superpõem ou não com o programa de pós-graduação. Você precisa ter um foco e coerência nos objetivos gerais específicos. Quer dizer, todas as partes da rede precisam estar relacionadas com os objetivos específicos e com o foco dessa rede. Ela tem que ter um objeto em que ela se dedica de uma forma profunda. Precisam se definir as características que propiciarão a sinergia da rede e os critérios utilizados na escolha e atribuição de cada participante. Quer dizer, o indivíduo, para se candidatar à rede e ser aceito à rede, ele precisa ter um mínimo de sinergia com o que é feito da rede e precisa ser colaborativo e receber colaboração. Então é preciso ser um sistema bionível. Precisa uma experiência científica e tecnológica do coordenador no tema do projeto. Quer dizer, no momento em que você tem uma rede e essa rede tem um tema, o coordenador, a coordenadora, precisa ter uma experiência grande no tema, senão ela não conseguirá dialogar com todos os membros da rede e nem identificar novos parceiros e novos temas para a rede. E, ao mesmo tempo, precisa de uma capacidade comprovada de articulação e gerenciamento de pesquisa. E aí vocês vão ver que as redes e os grupos de pesquisa são um pouco diferentes do dia a dia institucional, do dia a dia das universidades. Nas universidades, o chefe de departamento, ele é eleito pelos pares, com a participação, até depender do local, dos estudantes e dos funcionários. É uma eleição, o diretor da unidade, ele é eleito, o coordenador de pós-graduação é eleito. Então, em geral, são pessoas que elas precisam aguardar N sobre 2 mais 1. Se ele tem metade das pessoas mais um, ele se elege. E os outros, o restante, geralmente são pisoteados. Ou adere ou está frito. Então, o diretor do departamento, o coordenador da pós-graduação, o diretor da unidade, já chegou até o reitor. Ele não precisa mais, e infelizmente em vários casos não é mais, ele não representa mais o conjunto. Ele representa o conjunto que o elegeu a partir de uma eleição, em que os votos foram contabilizados. Nesse sistema, não. Dificilmente é uma eleição. As redes se articulam em torno de lideranças. E quando alguém ou parte dela não reconhece mais essa liderança, forma-se outra rede e a vida continua. Então, é um tipo de organização distinta. Precisa de compatibilidade de orçamento com o tamanho das equipes e as metas. Ou seja, você precisa compatibilizar. Quer dizer, você não pode ter uma rede imensa com um orçamento desse tamanho. Isso não vai funcionar bem. E dificilmente você terá uma rede pequena com um orçamento grande. Alguém vai reclamar: será que esse indivíduo precisa desse dinheiro todo? É preciso ter uma certa compatibilidade. E é preciso ver o grau de abrangência que essa rede pega. Então, observe que uma coisa é avaliar o cientista, outra coisa é avaliar o programa de pós-graduação e outra coisa é avaliar uma rede, um sistema de maior complexidade. E nós temos tentado incutir essa ideia já há algum tempo da possibilidade de formação de redes de programa de pós-graduação. Existem alguns programas, que o Casadinho, alguns programas de ajuda na pós-graduação, que não são bem redes. São PROCAD, são programas de pós-graduação mais consolidados que praticamente adotam um menos consolidados com o objetivo de tentar alavancar. Quer dizer, isso é um sistema que não é bionívoco, ele tem uma direção só e os resultados, ao meu ver, na minha opinião pessoal, não têm sido satisfatórios. Eu acho que nós precisaríamos alavancar para redes de programas de pós-graduação. E essas redes, ao meu ver, elas precisariam partir de uma articulação de esforços, de programas, especialmente programas consolidados, na abordagem de temas emergentes ou estratégicos. Se um tema de pesquisa ele é estratégico, ele está emergindo e você precisa se posicionar numa velocidade grande, não dá tempo de aglutinar pessoas numa instituição, criar um programa de pós-graduação, aprovar esse programa de pós-graduação, trazer o estudante e começar a operar. Quando ele terminar de fazer isso tudo, a questão não é mais emergente.
e não é mais estratégica, quer dizer, ela já perdeu o tempo. São ações que você precisa fazer numa grande velocidade. Então, eu acredito que nós estamos num ponto que se pode organizar redes de programas de pós-graduação, definindo bem qual é o objetivo, quais são as metas e a longevidade, ou seja, quanto tempo essa rede vai operar. Quer dizer, se o tema é emergente ou ele é estratégico, depois que você der a primeira abordagem e consolidá-lo, ele deixa de ser emergente. Então, ele pode ter um tratamento mais convencional. Então, esse é um ponto que eu espero ver em breve funcionando possíveis redes de pós-graduação. E a base de tudo isso é o projeto. Então, alguns comentários, de novo, pessoais, tem várias pessoas aqui com grande experiência em projetos e que pode, inclusive, acrescentar ou retirar coisas. Mas a base da vida de vocês, quando vocês começarem a base científica, a vida científica é o projeto. Qualquer coisa, vão dizer, cadê seu projeto? Então, você vai apresentar um projeto. Ao meu ver, o projeto ele tem algumas características que precisariam estar bem. Falando de gente experiente, chegou o professor Ângelo aí. Já está além, é pós-experiente, né? Está além da experiência. Então, no caso do projeto, do que se esperaria dele, se espera o quê, a minha visão? Um projeto ele precisa avançar a fronteira do conhecimento. Ele precisa propor algo que, pelo menos, não é tão conhecido assim. Ele precisa avançar essa fronteira do conhecimento. No caso, nós que trabalhamos em universidade, ele precisa ter pesquisa integrada com a educação. No sistema universitário, nós precisamos estar sempre fazendo os dois lados, integrando os dois sistemas. Precisa ter mérito intelectual o projeto. E aí, de novo, são questões que você pode quantificar. Outras são binárias. Você não pode quantificar. Por exemplo, mérito intelectual. É binário. O projeto tem ou não tem. Não dá para dizer, olha, esse aqui eu dou 8 no mérito, esse eu vou dar 6 ou 5 no mérito. Não, ele tem mérito ou ele não tem mérito. O projeto, ele avança a fronteira do conhecimento ou ele não avança a fronteira do conhecimento. Quer dizer, se ele avança, é difícil mensurar o quanto vai avançar. Então, e a questão é, ele tem uma ideia nova? Tem. Se ele não tem, ele não tem. Então, tem situações que você consegue transformar num número. Mas você não consegue, outras você não consegue. É praticamente sim ou não. E ele precisa ter ampla participação, estudantes, professores, técnicos, precisa ter um impacto amplo. Você pode até tentar mensurar um impacto, mas se espera que ele tenha um amplo impacto. E um orçamento, de novo, compatível com os objetivos. Então, o indivíduo não pode ter um projeto ambicioso com um orçamento pequeno, que não dá para ele partir em nada. E ele não pode ter um projeto pequeno com um orçamento completamente desproporcional ao tipo do projeto. E, estrito senso, você só sabe se um projeto funcionou e deu certo ou não depois. Você nunca sabe antes. Antes você está julgando o cientista e está julgando se a ideia é uma boa ideia. Se essa ideia vai dar certo, depende de tantos fatores. Questão institucional, dedicação, se o sujeito brigou com a mulher ou se a mulher brigou com o marido naquela semana e ele não foi e não cumpriu os prazos. Quer dizer, depende de tantas situações que você só sabe se ele vai dar certo depois. Ou seja, o projeto é um julgamento de intenções. Depois é que você vai saber se ele deu certo ou não. E o que deixa alguns cientistas em muito boa posição, quando ele concorre a projetos, é que ele consegue mostrar que nos projetos anteriores ele teve um bom desempenho. Isso não quer dizer que ele terá um bom desempenho naquele, mas quer dizer que é alguém que tem preparo suficiente para, naquele caso, avançar com o que está propondo. Então, são sistemas que nós estamos sempre apostando no futuro. Quando eu falei das redes para vocês, hoje o Brasil tem, ligado ao Ministério de Ciência e Tecnologia, 126 institutos nacionais, 122 foi o começo. Desses 126, 20 são no Rio de Janeiro. O estado do Rio de Janeiro tem 20 institutos nacionais. Esses institutos nacionais envolveram mais de R$ 500 milhões de reais e uma grande articulação e praticamente estão espalhados em todo o país. Então, isso formaram redes extremamente robustas.
Essas redes têm sido avaliadas de uma forma, inclusive, inteligentes, mas essas redes, quando você as decompõe individualmente e tenta ver o papel de cada um indivíduo, está cada dia mais difícil avaliar o indivíduo, porque ele passa a estar integrado num sistema de altíssima complexidade, né? Então, veja, essas redes abrangem praticamente todas as áreas: nuclear, Antártica e Mar, energia, ambiente, agronegócio, Amazônia, ciências sociais, biotecnologia, nanotecnologia, 11, engenharia física e matemática, saúde, é o que tem mais, tem 39 deles. Tem inclusive um instituto nacional desse que estuda a criosfera, o papel dele é todo na Antártica. Tem um que estuda os Estados Unidos, é INCT dos Estados Unidos. E a justificativa dele foi interessante, disse: não tem nos Estados Unidos quem estuda o Brasil, nós vamos estudar eles. E tem funcionado, é um sistema de redes extremamente complexos que tem operado. Além dessas redes, o Ministério de Ciência e Tecnologia e o CNPq têm colocado em vários momentos temas que acham que são estruturantes para o Brasil. O ano passado, o SNDCT, que era o Sistema Nacional de Ciência e Tecnologia, foi mudado com ação, chamado de Áreas Estratégicas, ENCTI, para 2011, Estratégias Nacionais de Ciência, Tecnologia e Inovação, 2011-2012, e que se acopla com um plano Brasil Maior. Se vocês forem ver, praticamente tudo está nesse sistema. E química aparece como química bem poucas vezes, apesar de química estar transversal no sistema inteiro. Está aqui só a indústria química, fármacos, tem química verde em algum desses locais, mas se você observar, no caso nosso, a química, ela praticamente atravessa todos esses sistemas e atravessa todas essas redes. O preocupante é que isso foi criado com uma derivada altamente positiva. Essa figura foi mostrada no final do ano passado pelo ministro de Ciência e Tecnologia, mostrando que não precisaríamos nos preocupar com isso aqui, porque já estava negociado isso e continuaria crescendo. Infelizmente, não foi verdade. Esse ano foi cortado 22% das verbas do FNDCT e o Ministério praticamente está sem dinheiro, porque todo o dinheiro do Tesouro que ele tem é alocado à Bolsa. É preciso que venha dinheiro para que volte a investir em pesquisa. Então, esse sistema sofreu realmente uma queda. Mas, voltando à vaca fria, que é a avaliação, né? Nós precisamos ter em mente, em relação ao sistema de avaliação, hoje também um dado da situação das instituições de ensino superior no país. Boa parte da pesquisa no Brasil, em todas as áreas, está nas universidades. Boa parte delas está em centros de pesquisa não universitários. E com exceções em pouquíssimos estados do Brasil, Paraná, São Paulo, Bahia, que tem uma rede estadual de universidades razoável, todas elas estão nas universidades federais. E nós temos dois efeitos em andamento, e um terceiro, que eu ainda não consigo imaginar o que é, que torna preocupante e que certamente vai mexer na avaliação. O primeiro efeito é o efeito FHC, efeito Fernando Henrique Cardoso, o presidente, três presidentes atrás. Qual foi o efeito dele em reação às IES? Contenção de contratações, pequeno investimento na infraestrutura, expansão da rede privada. Então, foi um período em que a rede privada de ensino, ela se expandiu, ampliou o número de alunos nas universidades, mas que as universidades federais estiveram contidas em relação à contratação e ao investimento em infraestrutura. E o pior legado, a instituição da reeleição. Reeleição foi o pior legado, porque não foi só reeleição para presidente, foi para governador, prefeito, e aí, dentro do nosso meio acadêmico, reitor, diretor, chefe de departamento, coordenador, todo esse sistema sofreu. Hoje nós temos pessoas nas universidades que há mais de 10 anos não dão aula, há mais de 10 anos ocupam cargos. Isso reflete na avaliação e reflete no funcionamento do sistema inteiro. Essas pessoas não concebem mais voltar da aula, porque já não sou mais professor há muito tempo, e não concebem mais deixar os cargos, porque há mais de 10 anos isso está incorporado no salário.
Então nós criamos um conjunto de pessoas dentro das universidades que fazem qualquer negócio para se manter numa chefia ou numa direção desse sistema. Então esse foi extremamente danoso, o objeto da reeleição. O outro efeito foi o efeito Lula, o presidente passado. O efeito do Lula foi a criação do Reúne. O Reúne foi um plano que causou um amplo, uma ampliação grande nas universidades. As universidades criaram novos campus, as universidades criaram novos cursos. As universidades, numa janela de 4 anos, elas fizeram, especialmente as federais, passaram por um processo de expansão muito grande, não planejado e a toque de caixa. Então, certamente, mais vaga nas universidades é extremamente importante, é isso que nós queremos mesmo. Mais estudantes nas universidades, mais universidades, não há dúvida. Mas esse sistema careceu de um planejamento. Em muitas instituições, o que nós vimos hoje circulando no Brasil, não é tão ubíquo, mas isso acontece em várias delas, é que o corpo docente cresceu de uma forma exponencial. A contratação de professores de uma forma bem menos intensa. E o espaço físico, a infraestrutura muito lenta, mesmo nas universidades que estão construindo muito. Elas estão construindo, mas não fica pronto. Esse sistema é um sistema lento. Então nós temos 3 derivadas distintas aqui. Os estudantes já estão nas universidades, eles precisam de aulas. Os professores ainda não chegaram em número suficiente. E em vários locais não há qualquer infraestrutura. Então isso é um efeito que vai refletir à frente e que vai refletir em todo o processo de avaliação. Então, em vários locais no país, se conseguiu, certamente, olha, colocar uma universidade ou um novo campo de uma universidade numa cidade do interior é uma revolução na cidade. Isso é extremamente benéfico. Cria emprego desde o pipoqueiro ao vendedor de cachorro-quente na porta da universidade, traz pessoas, agita a universidade ou o centro, porque muitas pessoas migram para o local. Isso gera uma movimentação intensa na universidade. Isso feito de uma forma planejada, não há dúvida, é muito bom. O outro lado, os aluguéis sobem, o preço da comida sobe, mas faz parte do desenvolvimento dos locais. O lado perverso é que muitos jovens doutores, muito bem formados, estão indo para locais em que ele não tem uma carteira para trabalhar, nem rede de internet para alocar. Então, esse sistema do Reúne, ele entra em conflito direto com o sistema anterior. Esses dois sistemas ocorrem dentro das universidades, mas eles estão na contramão. Em um, você adensa a atividade de pesquisa. No outro, você adensa a atividade de ensino. E os dois ministros não conversaram, o da Educação e da Ciência e Tecnologia. Nós tentando há tempo que os dois conversem, porque os dois sistemas não são convergentes, eles são divergentes. E eles precisam ser convergentes, senão coisas boas, não estou de jeito nenhum dizendo que o Reúne é ruim, coisas boas poderão trazer resultados desastrosos. E o momento atual, prefeito Dilma. Isso é uma interrogação que talvez daqui a 3, 4 anos a gente consiga responder. Se nós olhássemos há 4 meses atrás, diria, olha, é o Ciência Sem Fronteiras, um programa para colocar 100 mil jovens no exterior. Hoje nós diríamos, é um ministério completamente desossado. Ministério de Ciência e Tecnologia sem nenhum recurso. A discussão do polígono do pré-sal, a redistribuição dos royalties, se for aprovada a legislação como está, o CT Petro, que é o fundo do petróleo, ele é incorporado no fundo social, isso diminui 5 bilhões de reais no FNDCT, no orçamento do Fundo Nacional de Ciência e Tecnologia. Isso é 44% do FNDCT. Se isso acontecer no próximo ano, por exemplo, assim, vamos assumir que isso vá até 2015. Assumindo que isso ocorra 2014, 2015, em 2020 o orçamento do ano passado ainda não foi recuperado, que é um efeito dominó. Você tirou 44% de um orçamento. Então esse é um ponto que nós precisamos estar muito atento de qual é o
efeito que haverá. Esperamos, e todos temos grandes esperanças, que isso seja revertido e que seja um efeito positivo. Inclusive um efeito com 100 mil jovens retornando daqui a 4 anos, 5, com boas perspectivas de emprego nas universidades, nos centros de pesquisa. Porque o que é que adianta mandar esses jovens para ter uma formação melhor do que acredita que eles teriam no país, ou de uma forma equilibrada, se ao retorno deles eles não têm onde se colocar? Então, esses temas, vocês podem achar que não reflete num sistema de avaliação, mas tudo isso reflete no geral, no conjunto da avaliação do país. Então, voltando a esse sistema, nos falta, no momento, uma, chamamos de uma visão integrada da avaliação. Cada agência ela tem seu sistema de avaliação, tem seus comitês, a cada ano eles se reúnem, eles mudam, eles rearrumam e sempre volta a ficar, muda para não mudar. A base disso tudo, se vocês olharem, eu comecei mostrando a vocês, é um cientista. E esse cientista ele vai estar atuando em algum espaço. Ele vai estar atuando de forma singular, que é esse BPQ, é a Bolsa de Produtividade em Pesquisa. É algo que é concedido ao pesquisador. Ele tem a bolsa e o retorno dele é pesquisa, é ele. Ele, os estudantes dele. E ele agrega outras atividades que ele tem. Mas esse mesmo indivíduo, ele está num programa de pós-graduação, ele tem os projetos dele, ele tem os projetos como um grupo de pesquisa, ele tem projetos como programas mobilizadores. E hoje, os sistemas de avaliação não enxergam isso. A plataforma Lattes é uma plataforma extremamente poderosa, que ela pode ser ajustada se todas as agências resolverem usá-la e não cada uma criar a sua, e existir sistemas de marcação em que cada vez você puxa programa de pós-graduação da Estudo de Química da Federal do Rio de Janeiro. No momento em que você puxar, você consiga ver, enxergar todo o arco que esteja em torno dela. Da mesma coisa que você pega professor Ângelo, professor Hadler e faz um levantamento dele, você passa a ter uma visão dele em cada um desses setores. Então, ao conseguir fazer isso, você começa a ter melhores ferramentas para ver essas redes. E hoje as próprias redes neurais, tudo faz isso com facilidade. Não é difícil de implantar. Implantar a ferramenta é fácil. Extrair a informação da ferramenta, aí é que é difícil. E aí é que depende daquele sistema lá da segunda projeção que eu fiz para vocês, o bom senso. Essa é que é a questão, porque se vocês observarem, cada um desses itens, você espera ter habilidades diferentes do indivíduo e em cada estágio da vida acadêmica dele, ele vai demonstrar maior ou menor intensidade. Não há como você juntar isso e não estar avaliando publicações, formação de recursos humanos, patentes, coordenação de projetos, atuação em política de C&T e outros. A questão é como valorar cada um desses itens. E o problema é quando se tenta transformar tudo isso num número. Porque, por exemplo, publicações. Você espera ver qualidade, regularidade, seja, quem quiser uma coisa, quantidade, é impossível senão quantidade, é preciso primeiro qualidade, mas se todas têm qualidade, a quantidade passa a emergir. E aderência ao que o indivíduo está se propondo a fazer. Ele pode ter muitas publicações em síntese orgânica, ser um excelente químico orgânico sintético, e se propor a fazer, a desenvolver métodos analíticos para avaliar metais na Baía de Guanabara. Quer dizer, ele é altamente qualificado como cientista, mas não para aquele material que ele se propõe. Então nós precisaríamos ter uma visão desse sentido, de um lado. De outro, formação de recursos humanos, formação de iniciação científica ou pós-doc. Mas é preciso, e um ponto que é difícil de se olhar, qual foi o destino dos estudantes que ele formou. Que futuro tem esse pessoal? Quer dizer, se o indivíduo formou muita gente e o pessoal não está bem localizado, certamente que há algum defeito nessa formação de recursos humanos. Outro aspecto, patentes, está muito... Até a presidente falou a semana passada de patentes de uma forma errada, é claro que ela disse não é adequado, mas... Patente se coloca muito hoje solicitada. Solicitar patentes é um negócio que não tem nenhum... Nada de novo. É como você enviar um artigo para publicação. Quer dizer, você enviou para publicação, você solicitou.
O que precisa se ver adiante é o que foi concedida e, especialmente, o que foi licenciado. Esse sim é que é o sistema. E há um engano achar que o meio acadêmico fazendo patentes vai resolver o problema de inovação do país. Isso não vai resolver. A única questão que há é a questão didática. Você estimula as pessoas a escrever patente, elas vão passar a ler patente e vão começar a pensar de uma forma mais larga. As grandes universidades, elas nem ligam para patente, isso é uma bobagem. As grandes universidades, elas sabem que elas não ganham dinheiro com patente. Quem ganha dinheiro com patente é a empresa e não a universidade. Mas é importante você formar o pessoal com uma visão tecnológica. O outro lado, a coordenação de projetos individuais, de grupos de pesquisa e projetos mobilizadores. É preciso muita atenção. Se o indivíduo é um jovem doutor, certamente que ele ainda não coordenou nenhum projeto mobilizador. E se o indivíduo também é um pesquisador de longo curso, ele não pode só coordenar projetos individuais. Se espera que ele saia do armário e se arrisque em coisas de maior complexidade. Então, de novo, o bom senso é quem vai calibrar o instrumento. Da mesma forma que política de ciência e tecnologia. O jovem pesquisador espera que ele vá fazer pesquisa e com grande intensidade até que ele consiga colocar o nariz para fora d'água. A partir desse momento, aí sim, ele está apto para participar como membro de comitês, diretoria de sociedade e editorias. Mas alguém que não tem a experiência grande em ciência, é uma temeridade colocá-lo para avaliar projetos e uma temeridade colocá-lo para ser editor de periódicos, a não ser que ele vá num planejamento com editores mais experientes. E outros, como aquilatar prêmios, representatividades na instituição, no Estado, no país, no exterior. A nossa sociedade, em geral, ela é muito refratária a prêmios. É muito refratária. E algo que em qualquer lugar é extremamente importante. As pessoas precisam ser premiadas, precisam ser destacadas. Em geral, os amigos e amigas adoram isso. E os outros sempre arranjam uma desculpa para desqualificar o prêmio, ou para reconhecer o prêmio, para reconhecer o mérito. Mas isso é extremamente importante. Nós fomos treinados muito mais para punir do que para premiar. E nós vamos avançar muito mais quando se realmente, como sociedade, aprender a premiar e a reconhecer o mérito do prêmio que aconteceu. Então, esse sistema, que não é um sistema ideal, mas que eu acho que é um sistema que pode ser muito bem articulado, ele tem alguns aspectos que eu chamo de alta sensibilidade. Ou seja, quando você monta um comitê, a primeira coisa que ele faz é estabelecer critérios. Como os magistérios são interferentes, ao comitê estabelecer critérios, ele modula quem demanda daquele comitê. O lado que vai ser avaliado, ele começa a se ajustar àquilo. E a maioria das vezes, os comitês ignoram que o critério de avaliação pertence ao avaliado e não ao avaliador. E na maioria das vezes, o avaliador, ele ajusta o critério de avaliação, ele muda o critério de avaliação. Quando você espera que o critério esteja aderente ao avaliado. Inclusive, o ideal é você perguntar, vem cá, como é que você quer ser avaliado? E, a partir disso, começar a comparar ele com os pares que ele imagina que vai ter nos critérios de avaliação. Segundo, um pesquisador cujo trabalho tenha mérito e impacto, ele não transfere isso necessariamente para o programa de pós-graduação que ele pertence. E a recíproca também é verdadeira. O fato dele pertencer a um programa de pós-graduação consolidado não o torna um pesquisador consolidado. Então é preciso, no conjunto, enxergar bem cada um dos atores do processo. Novamente, a contabilidade aí não funciona. Como qualificar a contribuição individual de diferentes autores no mesmo trabalho científico? Várias revistas desenvolveram sistemas, por exemplo, a Science, Nature, você tem que dizer lá o que cada autor fez naquele trabalho. Então isso é simples, mas imagine um programa de pós-graduação daqui da UFRJ com centenas de trabalhos, centenas de coisas, em cada trabalho o coordenador dizer o que cada um fez. Quer dizer, ele vai perguntar ao autor principal, o autor principal vai dizer como funciona e certamente é um sistema fácil de você colocar, extremamente difícil de implementar. E mais difícil ainda transformar num número, né? Da mesma forma, como comparar artigos pouco citados
publicados em periódicos de grande impacto, com artigos muito citados, comparados com periódicos de fator de impacto baixo. Você espera que quanto maior seja o fator de impacto do periódico, mais visibilidade esse periódico tem e mais o artigo seja citado. E muitas vezes isso não é o que acontece. Então é algo que precisa ver. E cada vez mais, como o dinheiro que nós utilizamos para fazer pesquisa, e para isso é dinheiro público, se precisa qualificar ou medir o impacto social. Quer dizer, já há um momento, já há densidade científica suficiente, densidade de pesquisa no país, para que se pense em qualificar esse impacto social. Nessa linha ainda de aspectos de alta sensibilidade, tem alguns papéis que eles precisam ser revisitados. Talvez os estudantes que não sabem essa palavra, ad hoc. Ad hoc, quando uma agência recebe um projeto para avaliar, ela manda isso para duas ou três pessoas que são escolhidas pela agência e que não são identificadas, e essas pessoas se manifestam sobre aquele projeto. E o comitê, ao se reunir, ele usa esse ad hoc para basear o parecer dele. É o mesmo que fazem as revistas. Quando você encaminha um artigo para um periódico, você sabe o nome do editor e dos editores associados, estão todos lá. Eles se baseiam no ad hoc, mas você não sabe quem é o ad hoc. O ad hoc ele é protegido para que ele tenha a possibilidade de dar um bom parecer. E aí agora, aí é que a coisa pega. Na hora que você chega num edital universal, por exemplo, que chegam 10 mil projetos, praticamente boa parte da comunidade ativa está participando daquele edital. E essa mesma comunidade ativa que está participando desse edital está no, na tranquilidade do seu lar ou na tranquilidade do seu gabinete dando pareceres ad hoc. Então, o indivíduo ele não pode ser atleta e juiz ao mesmo tempo. Quer dizer, de um lado ele é proponente, do outro ele é ad hoc. Então, isso pode comprometer o sistema inteiro. É algo muito bem desenhado. Funciona muito bem, mas não para sistemas de massa como nós estamos encontrando. E eu, algumas pessoas nessa sala, o Radler, Débora, Ângelo, têm uma experiência editorial muito grande, o Santelli, e vê que é a mesma coisa nas revistas. Às vezes você recebe o parecer do indivíduo, o artigo é bom, pode publicar. Mas é que não serve para nada. Ou então, se o artigo é uma porcaria, só falta recomendar um cascudo no autor, também não serve para nada. É a mesma coisa quando um comitê recebe o parecer de um projeto. Conheço o grupo de pesquisa, é muito bom, pode dar o dinheiro. Quer dizer, não serve para nada. Então, são sistemas que eles precisam funcionar muito bem. E isso precisa ser repensado. Outro sistema é a rebeldia ou coesão do comitê. Em geral, a rebeldia do comitê é melhor para o avaliado do que a coesão. Quando você junta um comitê e coloca a regra do jogo é essa, vocês vão julgar, primeira coisa que o comitê diz, não, agora é conosco, nós vamos definir as nossas regras. E aí entra um ato de rebeldia dele com o sistema. Isso geralmente é bom, isso gera uma boa discussão. Mas o pior é quando o comitê é coeso. Ele diz, fulano, isso aqui é com você, isso aqui é com o Beltrano, isso aqui é comigo. E depois a gente vê como fica, aí é a pior coisa. Que deixa de ser um comitê, cada um vai meter a faca no que acha ou vai incensar o que não acha, e esse é um problema grande. Então, esses dois sistemas precisam muito bem se ver. E hoje, mais ainda, importante em relação ao tema, porque nós trabalhamos e o sistema de projetos funciona temáticos, mas as agências funcionam com a base disciplinar. Então, muitas vezes, o sujeito é obrigado a submeter o projeto dele para aquele comitê disciplinar quando a temática não tem a ver. E é comum, os que já participaram de comitê, ver, chega o coordenador de um comitê, pessoal, eu estou com um projeto aqui, não sei se se enquadra, dê uma olhada aí, os caras, não é comigo não. Aí ele vai no outro, olha, vê se enquadra aí, o cara, olha, não é comigo não. Até que chega em um comitê, o sujeito diz, bota aqui. O sujeito bota, está negado. Nem precisa olhar, está negado. Ali ele não vai ser apoiado. Então são bons sistemas. Isso vai em quem avalia quem. Ou seja, no momento em que o ad hoc está dando parecer em projetos que são competitivos com o projeto dele, esse sistema está completamente furado.
No momento em que se diz o comitê funciona bem, quando o projeto de um dos membros dele está aqui, ele sai da sala. Tudo bem, mas ele volta para a sala. Ele sai da sala enquanto está jogando, mas ele volta para a sala. E é uma grande saia justa. Então, esse sistema precisa ver muito bem. A relação, da mesma forma, dos pesquisadores e dos cursos. Quem avaliam os cursos são boa parte das pessoas interessadas nos cursos. É a mesma maneira, cada um está participando de um conjunto em que não há como o curso dele não estar na mesa. Então, são sistemas de altíssima sensibilidade que nós precisamos ver. No caso da pós-graduação, quando isso foi criado, da década de 70, 81, 82 foi a primeira avaliação, existiam algumas dezenas de cursos de pós-graduação. Tinha 12 na área de química, contando mestrado e doutorado. Hoje são milhares de cursos, 2.600 cursos na última avaliação, 900 assessores a CAPES usou. Quer dizer, esse sistema está no passado, não tem como esse sistema funcionar mais bem. Era um sistema, quando o CNPq começou, de pouquíssimos projetos, comitês de 5 pessoas que avaliavam, também no final da década de 70, início de 80. Hoje um edital universal passa de 10 mil. Um comitê como o de química, com 10 membros ou 11, recebe 500 projetos para avaliar em menos de uma semana. Você imagine como avaliar 500 projetos em uma semana. Primeira coisa é estabelecer critérios de, vamos dizer, de eliminação para você diminuir a pilha. Então, o processo de avaliação ele precisa ser revisto. E uma questão que aparece em todos os comitês. Jovem em consolidação e consolidado. Quer dizer, as pessoas reclamam, diz que os jovens precisam de uma atenção especial, ídeos em consolidação, ídeos consolidados, mas é muito difícil isso acontecer num comitê. Comitês precisam definir prioridades. Tem um exemplo no país, que eu faço questão em vários locais de destacar isso, quando eu falo, inclusive o indivíduo, o ator principal, nem nunca ouviu isso em locais. Mas o PADCT foi um programa, pegou a segunda metade da década de 80 e a década de 90 e investiu só em química e engenharia química, foram 87 milhões de dólares. Mudou a cara da química e a engenharia química no país. O último edital do PADCT foi em novembro de 1997, avaliado em Brasília. Foi o último edital e tinha uma quantidade final de recursos para ser avaliado. O comitê entrou numa daquelas discussões sem fim de como fazer, inclusive com químicos e engenheiros químicos, de como e em que colocar o dinheiro. Não era tanto dinheiro assim, mas era um dinheiro que fazia mudar de figura. E o coordenador do comitê na época, depois de muita discussão, ele fez uma proposta que felizmente foi aceita. O coordenador propôs que, olha, já que o dinheiro está isso, não dá para atender o sistema todo, vamos escolher um ou dois locais de impacto e colocar o dinheiro lá. Essa proposta, graças à grande discussão, foi aceita e naquele momento duas universidades foram apoiadas, os grupos de pesquisa, que estavam começando com gente nova. Federal do Paraná, que tinha muito pouca pesquisa em química, e Federal de Goiás, que a coisa estava começando. Hoje, Federal do Paraná é muito feliz ver que as pessoas que foram apoiadas estão muito bem mesmo, decolaram. Federal de Goiás também decolou e instituíram as duas. Quer dizer, é um exemplo e um momento ímpar de coerência de uma forma organizada de um comitê que causou diferença no país. O coordenador desse comitê, para vocês terem, é o professor Ângelo Pinto, que está ali sentado, foi quem conseguiu coordenar esse sistema. Então, são poucas vezes que você consegue organizar coisas dessa forma, né? Então, isso reflete na representatividade em que todo o sistema de avaliação perpassa. Quem e o que está sendo representado? É importante que cada momento que se reúna um comitê, se pergunte, você representa quem, você representa o quê? É comum o indivíduo dizer, olha, eu preciso que vote em mim para ir para o comitê do CNPq, porque não tem ninguém da minha universidade, nem tem ninguém de meu estado. Mas tem sentido, ele não está lá para representar o estado ou a universidade dele. As pessoas estão lá para representar uma comunidade inteira. Inclusive, ela deve abstrair da posição institucional e da posição regional. Porque se cada um for defender o seu estado e a sua região, vira a Câmara dos Deputados, que quem tem a maior bancada de cada estado predomina sobre os outros. E não é isso, nós estamos julgando mérito, não estamos julgando favorecimento.
E um aspecto importante: é preciso potencializar o papel das sociedades científicas e da Academia Brasileira de Ciências. Não como avaliadores, mas como quem desenvolve os critérios e como guardião dos critérios. Os critérios não podem ficar ao léu de cada comitê que se reúne ou de cada agência, como ela pretende fazer. Se espera que as áreas, as sociedades científicas, a academia, a SBPC, espero que venha um dia, ajude a definir esses critérios e atuem como guardiãs desses critérios. Porque você perde num comitê, recorre a ele mesmo e ele mesmo acaba lhe negando de novo. E nada do que eu disse aqui funciona sem ética. Nada. Tudo que eu disse aqui apaga. A postura ética é fundamental. Não importa em qual seja o nível do comitê, se ele é na universidade, no departamento, onde seja. A ética tem que atravessar todo o sistema. Sem ética não é salvação. Não há salvação, é a selva. Você coloca todo o pessoal dentro da sala, os projetos, dá um porrete a cada um, apaga a luz, diz, olha, o que sobreviver, leva. Quer dizer, é preciso, todo esse trabalho tem uma postura ética muito bem desenhada. Vai fazer 10 anos que um grupo de pessoas, estão ali em cima os nomes, escreveram um artigo sobre os eixos mobilizadores da química. E foi feito uma brincadeira naquela época, que eu já coloquei umas duas ou três coisas aqui, sim? E que nós dizíamos quais são as perguntas e como evoluíram as perguntas que são feitas aos cientistas desde a criação da CAPES e o CNPq até 2003. Essa evolução mostra um pouco como nossa comunidade andou. Nos anos 60, a pergunta é, você faz pesquisa? Eu disse, pô, fulano faz pesquisa, legal, esse aqui é um pesquisador, ele faz pesquisa na universidade. Com o tempo à frente, todo dia pergunta, bom, você faz pesquisa, né? Você tem publicado? E isso aí gerava muitos constrangimentos, se tem publicado, se não tem publicado. Nos anos 90, uma discussão que de vez em quando é recorrente, que é a discussão mais burra possível. Você faz pesquisa básica ou aplicada. E o indivíduo que fazia pesquisa básica de altíssima qualidade, ele entrava num serviço de contorcionismo incrível para mostrar a aplicação da pesquisa dele. Quer dizer, isso é uma loucura. Pesquisa aplicada existe como consequência de uma boa pesquisa básica. Quer dizer, sem pesquisa básica não há aplicação, não há inovação. Então não era a pergunta adequada. Mas essa pergunta era feita, isso coincidia com o início do PADCT e havia um sistema contorcionista do nada. Quem alimenta a inovação, quem alimenta a tecnologia, é a ciência básica. A partir dela é que as outras ocorrem, é que o sistema ocorre. Não competindo com elas, mas a partir dela. E daí entramos à década de 90, que a pergunta não é mais se você tem publicado. É quantos trabalhos você publicou. Nessa época, o Goldenberg era reitor da USP, para a lista dos professores improdutivos da USP na Folha de São Paulo. Isso foi uma revolução. Uma revolução. Um marco no país, essa lista dos improdutivos. E o sistema veio. Quantos trabalhos você publicou esse ano? Passou a ser a pergunta. E isso foi, aplicou o período do publique ou morra. E isso dominou e ainda domina até hoje a comunidade científica. Ou você publica ou você morre. E o sistema avançou. Foi criado o fator de impacto das revistas. Aí a pergunta é quantos trabalhos você publicou esse ano e qual o fator de impacto das suas revistas. E aí isso virou um... O sujeito já publicava e colocava um fator de impacto. Veio os sistemas de citações. E aí começou a pergunta, quantas citações você tem? Aí o indivíduo escrevia lá. Teve uma vez um pesquisador que escreveu o número de horas de voo que ele tinha, ou a quilometragem, no currículo vitae. A partir daí, vários começaram a colocar. Só faltou você dizer, eu nunca viajei de avião, mas de carro eu já percorri algum tempo. Quer dizer, você... Veja, é um sistema que cria uma moda. E, nessa linha, surgiu qual o seu fator H. Olha, quando surgiu o fator H, foi uma beleza. Tinha gente que dizia, aquele ali é um H5, aquele é um H7. Eu sou uma das pessoas que dizia isso, eu sou H16, alguma coisa, enchia assim a boca. É mais um número. É mais um número. E sei que do Chico, o Hadler, sofria como eu sofro o mesmo sistema, alguém me disse, olha,
olha, seu Lattes, que tem um problema, seu H é muito pequeno. Aí ele, mas o que é que houve com o seu H? Seu H é pequeno, para a sua posição. Aí eu fui ver qual era o problema do H e pedi ajuda a pessoas. Conhecia. Então eu tinha, por exemplo, o trabalho A. Ele tinha um número de citações, como de Andrade junto JB. Aí ele tinha outra quantidade de citações, como de Andrade separado JB. E tinha mais citações como Andrade JB. Então, o mesmo artigo, a depender de onde ele aparecia de três formas. Só que quando contabilizavam, essas três formas não se juntavam. Então, eu fui pedir ajuda dos colegas e arrumei o H. E aí eu fiquei feliz da vida, passei a dizer, bom, eu tenho um H compatível com os outros da mesma posição. Mas são modismos que não têm nada a ver. É mais um número, é mais um indicador. Não existe o indicador. E nessa linha começou a surgir, mais recentemente, quantas patentes você tem. E aí há quem diga até, precisa ver qual é o número bom de patentes para artigos. Talvez a cada 5 artigos uma patente, o outro não, mas a cada 10 artigos uma patente. Quer dizer, não são magistérios interferentes, patentes e coisas, não tem uma relação direta deles. A relação talvez direta seja, quantos royalties suas patentes receberam? Isso é uma pergunta importante, que não basta ter muitas patentes. É o caso na academia, não basta o professor ter muitos trabalhos, ele precisa ter formado muitos estudantes e bons estudantes. Aí sim o sistema na academia ele começa a ser valorado. Então, quantos eles receberam? E está chegando um ponto que muito provavelmente, daqui a alguns anos, vão perguntar quantos empregos a sua pesquisa gerou. Ainda não chegou, e no meio acadêmico isso é muito difícil. Mas em algumas áreas tecnológicas, certamente que essa é uma pergunta que vai surgir. Então isso foi uma brincadeira que nós fizemos e tomou corpo em vários locais. Eu cheguei a assistir palestras com pessoas apresentando isso. E depois, mas vem cá, como é que você conseguiu isso? Ah, eu vi uma palestra de não sei quem que pegou com não sei quem, eu fui lá, peguei o pendrive e saíram apresentando, mas não passa de uma brincadeira e um convite à reflexão. Eu creio que a principal avaliação que se pode fazer num sistema, se você quer avaliar um cientista, diz que quando um espadachim encontra outro, ele tem que sacar a espada e não dar flores, porque espadachim não gosta de flores, ele gosta de espada. Então, em geral, a pergunta quando um cientista encontra outro é algo, é você descobrir o quê? Então o indivíduo ele tem que dizer, ele deve ter descoberto alguma coisa. E a qualidade ou a complexidade do que ele descobriu é que mostra o sistema. E se ele vai submeter um projeto, eu acho que a pergunta é, você pretende descobrir o quê? O que é que seu projeto pretende descobrir? A partir do momento que se conseguir responder isso, certamente nós teremos avançado no sistema de avaliação. Então, caminhando ao final, eu creio que é um momento, eu mostrei isso no início para vocês, em reavaliar a avaliação, é um momento que nós precisamos reavaliar a avaliação. Como ela foi construída no país, foi extremamente importante para trazer a ciência no Brasil como está hoje. Sem a avaliação da pós-graduação pela CAPES e sem a avaliação dos pesquisadores pelo CNPq, nós não estaríamos na posição confortável que estamos hoje. Mas esse modelo não serve mais para frente. Esse é um modelo do século passado. Nós precisamos desenvolver novos mecanismos de avaliação. Precisamos desenvolver boas perguntas, porque para ter uma boa resposta, você precisa que a pergunta seja bem formulada. Uma pergunta mal formulada nunca vai gerar uma boa resposta. Isso vale para a prova. Se a pergunta é boa, é bem formulada, numa avaliação você consegue organizar melhor a sua resposta. Se a pergunta é mal formulada, dificilmente você conseguirá uma linha de pensamento para isso. E eu acho que esse momento, o que mais me motivou para falar mais uma vez desse tema, foi isso, que nós precisamos de todos. E vocês, que são os cientistas, os estudantes desse século, precisam se engajar nesse sistema. Porque a minha geração foi publique ou morra. Tudo que guiou essa geração até o momento foi esse sistema. Você tem que publicar ou morrer. E o ponto que eu imagino que nós estamos hoje e que precisa uma boa reflexão é essa: acorde ou morra. Nós precisamos acordar no sentido que o sistema que foi desenhado já cumpriu o seu papel e que nós precisamos de um novo sistema.
Enquanto nós não acordarmos para isso e levar em conta todas essas variáveis, inclusive o desenvolvimento institucional, a distribuição na ciência do país, a interiorização da ciência no país, um país que olhe o seu conjunto e não só o litoral, tudo isso precisa estar bem consolidado no sistema de avaliação, não como prêmio para quem está fora do eixo, mas como reconhecimento de como se distribui, como se opera o país. Então, esse é o que eu acho que é o ponto principal para a geração de vocês. Precisa acordar ou morrer, porque o que foi desenhado, eu acho que já cumpriu o seu papel, cumpriu bem o papel, cumpriu bem. Muitos da minha geração é fruto disso aí. Agora nós precisamos desenhar um novo papel. E muito obrigado pela atenção de vocês.